mudança é algo que deve nos causar medo. Quando os jovens insistem que a história muda, o fardo do passado pode ser eliminado. Quando homens e mulheres em paz exigem seus direitos humanos, a nossa humanidade em comum, que temos em comum, é realmente salientado, vem à tona. Sempre que a democracia vence, o mundo se torna mais brilhante. Esse é um exemplo que o Brasil dá ao mundo. Esse é um exemplo do Brasil. Brasil é um país que mostra que uma ditadura pode se tornar uma democracia próspera. O Brasil mostra que a democracia pode dar liberdade e oportunidade ao mesmo tempo ao seu povo. O Brasil é um país que mostra como um chamado pela mudança que começa nas ruas pode transformar uma cidade, um país e um mundo. Há décadas, foi aqui, fora desse teatro, na Cinelândia, em que um chamado pela mudança foi ouvido no Brasil. Alunos, artistas, líderes políticos se reuniram. Chega de ditadura. Ou seja, o povo tem que estar no poder. Essas aspirações democráticas só chegaram à realidade e se concretizaram anos depois.